pessoal do canal do Marcelo Braga, esse aí, estamos aqui no trem de passageiros da Vale. Pra frente aqui, pessoal com carrinho de lanches passando aqui agora. A gente aqui é um trem, um vagão, classe executiva, inclusive é o vagão que eu estou. E mais pra frente aqui existem ainda 3 vagões executivos. Thank you.